Fala pra mim, você já conhece o NoPing? É o software que eu utilizo para poder reduzir o ping de todos os meus jogos online. World of Warcraft, Black Desert, Final Fantasy, Lost Ark e muitos outros. São mais de 600 jogos que o software dá suporte. Acesse o link na descrição. Fala meus manos, e aí, tudo certo? Quem fala com vocês é o Ruli. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Lost Ark aqui no canal. Manos, esse vídeo aqui é um oferecimento paladino bom de bico. Cara, paladinão tá insane, mano. Se liga já nesse Wobo Combo aqui no bichinho. Estamos em um mapa mais avançado, deixa eu mostrar pra vocês. Estamos quase terminando esses mapinhas principais aqui. Eu não sei o que vem depois, porque eu tô level 34, né? O level máximo parece que é 50 e depois entra num sistema como se fosse aquele sistema de Diablo. Eu não sei se vocês estão ligados àquele sisteminha de Paragon lá. Aqui tem um sistema que parece que se chama Destiny. E a gente vai começar a upar fazendo dungeons, né, no late game, fazendo conteúdo de raids, raids de 16 jogadores. Tem muita coisa da hora pra poder fazer nesse joguinho aqui. E eu confesso pra vocês que eu tô um pouquinho viciado. Talvez um pouquinho, né, ontem eu joguei bastante tempo desse jogo, aproveitando que eu já tinha feito tudo no meu xamã lá do World of Warcraft, então eu tirei um tempinho pra dar uma brincada aqui. Caras, olha essa skill que louca. Cara, e essa skill aqui, ela praticamente zerga os mob, e aí eu só depois utilizo umas outras skillzinhas pra finalizar eles. Tem skill de pancadaria nessa aqui, vocês já viram, tem o skill de escudo, porque o paladino, ele é uma classe meio que suporte. Só que é um suporte que tem stun, né? Isso aqui stuna os bichos no lugar, né? A gente tem umas habilidades de poder dar umas pancadas bem pesadas mesmo. E eu acho que quando a gente for fazer a arena, vai ser da hora. Quando a gente for fazer a arena, vamos ter um poderzinho maneiro pra poder ajudar os aliados, né? Vamos continuar nossas missões aqui, meus manos. É, já teve muitas dungeons, muita coisinha legal, só que eu não gravei pra vocês com medo de ficar chato, né? Porque aquele leveling, não sei se todo mundo gosta de assistir leveling. Apareceu esse palhaço aqui, a gente já enfrentou ele uma vez. Não posso esquipar? Vamos ver os customers de Abel. Não é patético? É o Joker do bagulho. Relembrando o passado do Naruto. Que as crianças não queriam brincar com ele. Esse aqui é aquele priest que aparece no primeiro vídeo que eu gravei pra vocês, tá ligado? Ele assume essa forma aqui, meio demoníaca. Aí, o cara tá tentando dominar ele. Submeta-se ao ódio. Só que eu cheguei, né, meu parceiro? Aceite sua essência. Mate. Caralho, eu já vou ter que enfrentar. Não, vou ter que enfrentar o priest. Fuck. Irmão, nós éramos amigos. Ele teleporta, nice. Caralho, vesguei. Ele vesgou também. Não deu tempo de desviar. Olha essa habilidade aqui, que louca, ó. Deixa eu jogar uma granada nele. Toma aí. Se liga. Ai, não vou conseguir desviar. Consegui. Olha essa habilidade. Nossa senhora. Aí a gente pode meter um... Vem um anjão. Daqui a pouco eu consigo meter um especialzinho. Tá terminando de carregar. Deixa eu puxar um escudo aqui. Pra ficar de boa. Puxar uma pote. Gatsuga! E eu não tenho dash toda hora pra poder escapar das skills dele. Toma essa então. Toma. Ele me stunou, safado! Tô jogando igual uma batata. Eu não quero gastar meu dash com coisas banais. Oxi, isso aí é mentira, hein? Mentiroso, safado. Então toma esse especial, então. Toma isso. Foi pro lado errado. Ele me stuna, jovem! É muito longe a distância que ele bate, né? Olha que miserento! Tava sem dash. Agora eu tinha dash.
GG. Nice. Foi uma luta meio horrorosa, né? Não consegui escapar meio dos negócios. Nós nos encontraremos de novo. Qualquer um que te matar uma vez vai te matar de novo e de novo. Cara, ele ainda deu uma lição de moral ali. Aí, ó, ele volta a ser o Priest. O que você fez? Me desculpe. Radiboga. Quando você acostuma com o russo, mano, fica engraçado, tá ligado? GG, terminamos a missão. Olha, pegamos um negócio aqui. Vou equipar. Tamo com quanto? 174 de ten level, né? A galera que tá forte, a galera que já tá jogando o endgame, os caras tão... É... um item level bem maior, mano. É, tipo, muita coisa. É, tipo, 1350, tá ligado? Então, eu acho que quando a gente chegar a level 50 e começar realmente a fazer as coisas do final do jogo, vai ficar insano pra gente poder upar. Já tamo, pelo menos... O que me indica que tá da hora o game é que a gente tá no mapa e já começa a aparecer uns bichinhos gigantescos, manja. Ah, eu não consigo passar perto de uma... de uma árvore e não coletar a madeirinha. Isso aqui que eu tô fazendo chama Life Skill. Aqui, a gente tem alguns tipos de life skill que a gente pode farmar pra no final do jogo fazer crafting, algumas coisas assim, tá ligado? Eu tô fazendo Lumbering e Mining. Mining eu já consegui colocar no level 10 e Lumbering eu tô no level 7. É só você encontrando as paradas, você vai juntando as coisinhas na bag sua e depois, na hora que tiver a primeira oportunidade de fazer craft, a gente faz. Não fiz ainda porque eu não sei, né? O jogo não me ensinou ainda, ele só me ensinou a coletar. Mas tá bom, tá bonito. Os mapas, né, são bem detalhados, bem bonitões. Pra quem tá esperando pra jogar no Brasil, lembrando que ainda não temos data, né? Todas as vezes me perguntam nos comentários aí. Pô, ele vai lançar no Brasil? Mano, ainda não tem data, mas está na mão da Amazon. Então, podem ficar tranquilos que... ou não, né? Também vamos vai saber como é que vai ser. Os mobzinhos já ficaram meio bosta aqui nesse mapa, mas tudo bem. E se você quiser jogar, eu vou deixar um card no canto superior direito ensinando pra vocês como é que faz pra instalar a versão... do RU, né, que é o russo. É muito tranquilo, galera, muito de boa. É tipo, a única coisa que vocês vão ter que pagar, não tem que pagar o jogo, mas vocês têm que pagar um VPN, porque o jogo, ele meio que trava a localização do seu IP, tá ligado? Ele é por região. E se você não tiver um VPN, você não consegue logar na conexão russa pra poder fazer o login no game. Ele dá que você não é permitido na sua área. E aí você precisa ter lá. E eu recomendo pra vocês o Noping, né, que é parceiro aqui do canal. Se você cadastrar pelo link, você vai ter 7 dias de gameplay grátis, né, se você criar a conta por esse link que tá na descrição. E na compra, se você colocar o cupom Hooligans, H-U-L-I-G-4-N-S, você também vai ter um desconto brabo pra poder assinar. Fica menos de 15 reais, galera. Fica menos de 15 reais por mês pra jogar um joguinho maneiro desse. E você ainda vai estar ajudando o canal, né, velho? A manutenção do nosso conteúdo, vamos dizer assim. Eu ainda não peguei umas montarias, mano, mas esse jogo aqui tem muita montaria maneirinha. Eu ainda tenho que pegar umas mounts. Eu não costumo ler quest, sinto muito. Né, eu acho que talvez quando vier pro Brasil eu perca um tempinho lendo quest. Eu quero mais é chegar no endgame e matar uns boss cabuloso. Falar com esse cara aqui, porque é a missão principal. O que que tem na story? Podemos vender os equipamentos que a gente não vai utilizar. Não, isso aqui não, isso aqui é de craft. Só pra liberar espaço no inventário, porque tem hora que a gente costuma dropar muito item, tá ligado? E aí é bom deixar o inventário meio vazinho. Vou utilizar isso aqui. Isso aqui é tipo conhecimento. Conhecimento sempre bom, né? Beleza, vamos pegar as missões desse mapa aqui. Como a gente tá chegando perto do último mapa, acredito eu... Eu tenho que comprar isso aqui? Tá... Buy from Valet... É, tem que comprar dele. Buy. Pronto. Ah, outra coisa também. Repare seus itens. Toda vez que você vê uma bigorninha, vem e dá um repair, né? Aí dá um repair também nas ferramentas de crafting. De crafting não, de gathering, que é importante. Deixa eu ver o que tem pra vender nesse cara aqui. Às vezes vende itens melhores do que eu tô utilizando. Ah lá, ó, sempre tem um item melhor do que eu tô usando, tá ligado? Comprar ele aqui. Não mudou muito, não? Ficou mais ou menos.
Bom, eu já comprei do cara que era pra ter comprado, né? Vamos ver se eu entregar essa quest aqui. Vai sumir a outra missãozinha lá. Tem muita missãozinha de conversa, tá, galera? Não, esse tipo de jogo geralmente tem mesmo. A gente vai, libera uma área, volta, libera outra área. Fala com os NPC. Coleta plantinha. Então, é um joguinho que demanda um tempo pra você poder fazer as coisas dele. Recomendo. Curtam o joguinho, já que vocês vão estar jogando em um servidor russo. Mesmo assim, dá pra vocês curtirem, verem as quests, tá ligado? Tem muita coisa bacana. Vou descer ali pra matar esse boss. Matar esse bossinho aqui. Ó, esses bichinhos no mapa é bom matar, que eles contam pra aquele journal. E eles dão uns itens também, tá ligado? Tipo, às vezes era até melhor do que eu. Eles contam pra esse journal aqui, ó, na tecla N. Todo o continente, tá vendo? Eu fiz 47%, peguei essas recompensas. Pois aqui eu fiz 45%, fiz essas recompensas. 39%, tá ligado? Todo o continente que a gente vai fazendo as paradas, a gente vai pegando itens. Conforme a gente vai fazendo as coisas do mapa. É muito legal isso aqui. É meio que um sistema de recompensa por você fazer as coisas do mapa, manja? Então, se você viu um bicho novo, se você viu alguma plantinha, alguma coisa assim, pega, cara. Pega porque vai ser útil pra você lá na frente. Principalmente com os itens que você pega naquele bônus ali, beleza? Então, tudo que eu for aprendendo desse jogo, eu vou trazer pra vocês. Podem ficar tranquilos. O canal vai ter bastante tutorial. E quando lançar no Brasil, eu espero realmente ter uma base sólida de conteúdo desse game pra poder falar pra vocês. Mano, faça isso. Manos, façam aquilo. Vale a pena. Manos, tananã, tá ligado? E seria da hora. Ah, deixa eu comentar um negócio com vocês. Mano, vocês viram que o Diablo, ele falou que vai ter mais verticalidade no mapa, né? É basicamente isso aqui, ó, tá ligado? Mexe no... Desce uns barrancos. No Diablo 4 falou isso no trailer. Ó, tamo com uns bichão aqui. Dá um grab. Estoura. Esse aqui parece que é uma dungeon, como se fosse uma dungeon esquisito. Né? Tem uns mobzinhos meio do inferno. Essa skill aqui, ela é muito útil pra PvE, porque ela stuna os mobs tudo no lugar, cara. Então, como eu falei pra vocês, né, o Paladininho, ele não é uma classe full DPS, ele é suporte. Então ele tem essas skills, skill de escudo, que aumenta a velocidade de movimento e dá uma certa defesa, né. Ó, posso... aqui eu já posso fazer um combinho, ó. Puxei todo mundo, estourei. Mano, fucking insane, tá ligado? Agora eu tô sem... Chegou um player aqui. Já vamos ajudar ele. Eu não sei como é que chama essa classe, cara. Caralho, eles estão jogando junto. É um pala e um... de uma arminha ali, cabulosa. Será que se eu puxar o shield e pega neles? Acho que não, porque a gente não tá em PT. Nossa senhora, o cara tá meio na bad aqui. Vamos ver onde a gente tem que ir. A ideia é descer por aqui mesmo. Vamos na verticalidade. Ó, tá vendo que tem umas plantinhas ali? Eu acho que aquilo ali dá... Não sei se dá pra pegar conforme a gente vai upando o nível de herborismo, mas, né? Olha que legal, velho, desfocado o cara lutando lá no fundo. Esse jogo aqui, ele atrai muita gente porque ele presta atenção nos detalhes, tá ligado? Dá pra entender porque tem muita gente esperando vir pro Brasil, porque eu mesmo, eu tô muito empolgado com essa ideia de lançamento pela Amazon, né? Então eu espero muito que venha rápido pra gente poder jogar o conteúdo em PTBR. Pelo menos se vier com umas legendinhas, mano. Nossa, eu tô muito forte com esse combinho de atrair os bichos e depois puxar o anjão. Pelo menos se vier com umas legendas pra nós, nossa, já vai ser muito, de muita valia. Vou continuar fazendo mais um pouco o leveling dele aqui. Esse vídeo é, tipo, pra falar pra vocês as coisas que eu aprendi a respeito do jogo até o momento. Trazer um pouco de gameplay, né, porque... A gente liberou muitas skills maneironas. Tô pegando a manha do joguinho aos poucos. Eu podia pegar a montaria? Podia, né? Mas é a preguiça de summonar o bicho. Aqui tem esse mapa, tem uns capetinha. Ó, tá vendo? Tem uns cavalão diferente, cara. Quero ver como é que faz pra pegar essas outras montarias. Se é drop de boss. Imagina que louco. Eu vi uma que tem tipo uma lhama também. Tipo aquela lhama do WoW, manja. Cara, esse capa de alguma coisa, Jash.
Kill Madness Army Imp. Tem que matar os bichinhos agora, os bichinhos do mapa. Aqui, ó, que eu falei pra vocês. Isso aqui é um bagulho que tem que pegar, cara. Isso aqui é importante pegar também. Ele aparece naquele journal e ele é como se fosse uma moeda de troca também, esse Legacy Points. Você utiliza ele pra alguma coisa que eu ainda não sei. Mas... falar com o cara aqui. Matar os bichinhos e falar com o... os NPCs. Encheu nosso especial, então agora... especial aqui no meio, né? A hora que aparecer um boss ou alguma coisa, a gente já pode utilizar. Só que boss de mapa é aquela coisa, né, mano? A gente mata eles muito rapidinho. Né? Não dá pra... pra falar, caraca, velho, você tá forte. Porque... é duas espadadinhas. Eu ainda não cheguei naqueles mapas que... é, tem tanto mob que você não consegue nem andar. Depois a gente pega ali em cima o... destruir essa torre aqui. Torrezinha estilo Black Desert, que fica uns bichinhos lá em cima molando. Esse anjo, manos. Bom que eu usei ele aqui, que eu lembrei de falar uma coisa pra vocês. Tá vendo as skills aqui, ó? A gente vai colocando pontos nela, né? Conforme a gente vai pegando skill points. E aí... você pode colocar pontos até chegar level 10. Quando chegar level 10... nossa, ainda tem um bagulho especial aqui, ó. Hand of Heaven. Vai liberar isso aqui no level 55. Aí... eu não sei se é level 50 ou 55 level máximo. Agora eu fiquei perdido. E aí, por exemplo, quando você coloca no level 10, você consegue colocar até a última... olha, eu tô errado. Aqui, ó. Até a última especialização. E essa aqui, ela sumou naquele anjo. Sem esse nível 10, essa skill do paladino, ela só cai raios. Mas aí, como eu coloquei o level 10, ficou o anjão bolado. Então, manos, além de vocês montarem a build do seu personagem com as skills, ainda tem a questão da customização do leveling dela, né? Quanto mais level você coloca na skill, mais coisas ela... por exemplo, aumenta a velocidade de lançamento, aumenta não sei o que, tá ligado? São, tipo, perks que você coloca e isso modifica totalmente a sua gameplay. Isso é da hora, velho. Isso é um trem diferenciado. E aí, mano, fala comigo. O cara nem quis falar comigo, mano. Сегодня мы сражаемся за нашу землю, за наших матерей и детей. Мы не отступим. Vou ali pular. Ah, tem um negócio pra cavucar aqui. Esses pontinhos também é missão pra fazer no mapa. Como eu tô fazendo missão secundária, então tudo. Lá, um, dois. Pegamos duas. Nice. Agora a gente vai lá e fala com os carinhas ali em cima. Tem que ficar atento em tudo, cara. Tudo, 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 tudo. Não deixa de ser um joguinho meio de exploração, tá ligado? Aí, completamos uma. Agora a gente vai, entrega ali, pega um XPzinho. Já pegamos metade da barra, eu tava level 33.51, né? 33.51, porque tá na metade da barra. Level 33. E... avante, né, manos? Nesse nível você já passou por muita coisa no game. Você já fez bastante conteúdo, já fez bastante dungeons... dungeons da história, passou pelo... nossa, tem uns bagulho legal mesmo, vocês vão gostar de jogar. Né? Vamos só ali pegar o portal e a gente finaliza por aqui. Vou matar esse boss aqui também, cara. Um lobão? Fala, lobão! Vou usar o especial. Vou meter pancada. Ai, me stunou! Morri. Calma, bem dormido. Putz, esse bagulho no chão, se você ficar muito tempo nele, você morre. Aqui, né? Tem que confiar no poder da luz. Esse era o boss? Mais um aqui, parece? Brabíssimo, paladino, manos. Brabíssimo, brabíssimo. No começo eu não tava gostando muito dele, não, cara. Agora...
com esse clear aqui que ele tem. Pô, podia dropar esse lobão pra nós poder equipar ele, né, de... Dropou uns negócios aqui, será que é? Conhecimento, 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 armadura nova. Mudou alguma coisa? Não. A hora que eu pegar umas armaduras encorpadas, eu vou trazer aqui pra vocês verem que loucura. Olha o detalhe do mapa, velho. Não tem como não gostar desse game. Você tá maluco, irmão. Beleza, manos? Então, o próximo vídeo de Lost Ark aqui, eu vou trazer ou uma dungeon da hora pra vocês, ou vou trazer meu personagem mais upado. Então, a ideia é manter sempre a playlist atualizada com tudo que eu vou aprendendo no jogo, tá? Fechamos aqui o portal. Liberamos mais uma cartinha aqui na tecla N. Né? 20%. Essas cartas a gente pode equipar elas no personagem e ela fica... Tipo, eu não sei qual botão que é da carta. Deixa eu ver se eu acho aqui. Community, Emotes, Match, Hide. Ó, tem Hide, velho. Altear, ainda não posso joinar. Match. Guardian Hides. Tier 1, Tier 2. Ó que da hora. Ah, esse aqui são grupos prontos. Como se fosse no WoW. Aquele bagulho de grupo pronto pra você poder joinar, tá ligado? Heroic Guardian Hides, Abyssal Hides, Chaos Dungeon. Olha que louco, velho. Esse aqui já tem noção pra gente ver os conteúdos do late game, tá ligado? Platinum Field, não sei o que são essas coisas. A gente vai testar pouco a pouco. Eu vou trazendo esse conteúdo conforme for liberando pra vocês, tá? Principalmente Guardian Hides, mano. Parece que é insano o bagulhete. Colecionáveis. Aqui, ó, que eu falei pra vocês daquele bagulho da ervinha que tem que ir coletando. Ela fala o mapa, ó, e fala quantas eu peguei. Nossa, peguei quase nada, né? Tem muita coisa, velho. Muito conteúdinho da hora. Card Collection, isso aqui, ó. Você consegue equipar. Posso tirar? Ó. E aí a gente coloca essa cartinha. Trust me, I will try to help you. Tá ligado? Let me guide you. Card set effects. Number of... Se eu tiver duas dele, vai ter resistência a fogo, resistência. Wall of Glory adicional. Ah, você tem que fazer o combinho das cartas, mano. One of the fragments of da arca. Tem que botar o bagulho que comba. Eu acho que provavelmente as que combam são as que estão na mesma linha, né? Eu acho que essa combaria com essa. É. As que ficam na mesma linha é as que fazem o combo. Por enquanto tem só essas, mano. Mas tem muita cardzinha no game. Tem coisa pra liberar pra porra. Ah, tem umas coleções aqui, mano. Tem um... Dregebeger. Tem que ir pegando e aos poucos a gente vai... Olha, dá pra forjar carta. Olha, mano. Isso aqui eu tenho. Por que eu não posso... Por que eu não posso? For Dex. For Improvement. Melhorias. Jogar fora? Não, jogar fora não, deixa ali. Beleza, rapaziada? Este é o Lost Ark até o momento. É o que eu aprendi sobre o jogo, é como é que tá meu personagem. Estou forte pra porra. Level 33.52, 35 de Legacy, né? Que é essa outra barra aqui que a gente vai upando em paralelo também. Quando a gente chega no level máximo, a Legacy continua. 178 de item level e avante. Continuar progredindo no gaminho. E é isso. Obrigado por terem assistido o vídeo até aqui. Se você gostou do vídeo de Lost Ark, quer mais vídeo, deixa nos comentários. Deixa um like no vídeo, ajuda demais e não custa nada pra você, galera. Só clicar no botãozinho aí que vai ajudar bastante o canal, tá? Brigadão. E se você quiser jogar, link no card. Só clicar, eu fiz um vídeo mostrando como que instala pra gente poder dar uma divertida. Fechou, meus manos? Qualquer coisa, me chama aí nos comentários, me chama no Insta, me chama aí no Discord, qualquer lugar. Tamo junto. Forte abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Tamo nós, valeu!